Olá para você que acompanha as notícias da Justiça do Estado do Amapá por meio das nossas redes sociais. Estamos aqui no gabinete da presidência do Tribunal de Justiça do Estado do Amapá, acompanhando um momento muito importante para a história do Judiciário. As juízas Eliana Pingarilho, Nelba Siqueira, Larissa Antunes e Carline Nunes estão aqui com o presidente do Tribunal de Justiça do Amapá, desembargador João Lages, para fazer a entrega de um livro que conta a história da justiça restaurativa em todo o país. E este exemplar dedica também um capítulo super especial à história da justiça restaurativa realizada pelo Tribunal de Justiça do Estado do Amapá, em cooperação com outras instituições, dentre elas o Ministério Público Estadual. Este livro aí tem como autoras quatro professoras, sendo as professoras Célia, Violeta, Marta e Vânia. A gente vai iniciar aqui com a doutora Larissa, que já está com o exemplar do livro em mãos, e vai contar para a gente, né, como foi que esse exemplar chegou ao Amapá e para ele vir agora ser entregue ao presidente do tribunal. Bom dia, doutora. Bom dia. Bem, nós recebemos com muita alegria, muita honra, esse presente das nossas professoras, Vânia, Marta, Violeta e Célia, que nos encaminharam esse exemplar com uma dedicatória ao Tribunal de Justiça, que eu tenho muita honra de entregar para a sua pessoa, desembargador Lages. E ele conta um pouquinho da nossa história, da justiça restaurativa, como foi implantada aqui em Macapá, no município de Santana, desde 2014, né? Então eu preciso fazer referência também aos presidentes do Tribunal de Justiça à época, a desembargadora Sueli Pini, que nos permitiu que nós dessemos esse passo, o presidente Carlos Torque também continuou incentivando esse projeto e hoje a gente vê na sua pessoa, presidente, um grande incentivador das práticas restaurativas. E a gente tem visto muitas vidas sendo transformadas, muitos conflitos sendo transformados e a justiça sendo entregue ao cidadão de uma forma humanizada, né? É esse o nosso grande propósito. Então, com muita alegria, faço essa entrega oficial. Presidente, recebeu um exemplar de tão renomadas professoras, né, que são especialistas na temática da justiça restaurativa, certamente é um motivo de muita alegria e uma alegria que deve se redobrar ao ter um capítulo especial dedicado à justiça restaurativa do Amapá. Quero dizer que é uma honra, uma satisfação enorme receber das mãos, né, da Larissa, da Carline, da Nelba e da Eliana, uma obra tão significativa para nós. De fato, Célia, eu quero me dirigir a você, que nós estamos ao vivo e você está nos assistindo, dar a certeza a vocês que vocês plantaram uma semente em terra muito fértil aqui no extremo norte do Brasil. Desde a administração da desembargadora Sueli Pini, continuando pela administração de Mado Torque e na sequência minha, nós sabemos da importância fundamental que são realmente essas práticas restaurativas, os círculos, a única forma de nós realmente pacificarmos a sociedade. Nós temos essa compreensão. Aqui no extremo norte do país, além do Rio Amazonas, nós pensamos assim. É um caminho de nós realmente prestarmos um bom trabalho e pacificarmos aqueles conflitos. Célia, eu te agradeço. Eu li a dedicatória, fiquei realmente muito emocionado. Quero te dizer que o mundo inteiro está nos assistindo nesse exato momento e dizer que você em breve estará, lógico, mais uma vez conosco. Se não aqui no Amapá, mas perto dessas meninas maravilhosas, dessas mulheres guerreiras, dessas magistradas que elas falam com tanto gosto, que elas contagiam todos nós quando o assunto é isso aqui. E dizer que o capítulo do livro que trata um pouco da nossa história é algo para nós muito importante, porque realmente mostra e retrata para todos e fica para as posteridades, aquelas gerações que virão, uma parte daquilo que nós estamos fazendo agora, uma contribuição nossa para uma justiça melhor. Obrigado, Célia, obrigado, Marta, obrigado, Violeta, obrigado... Vânia. Vânia! É um prazer receber essa obra, tá? Muito obrigado mesmo.